Bem-vindos ao paraíso. Dormir num beco não era tão ruim depois que ele se acostumou com o fedor, os gritos e as sirenes da polícia corporativa, aos holofotes dos dirigíveis e ao esgoto chovendo sobre sua cabeça. Ozobi dormia num beco, na terra. Na Terra, a vida acontecia. Infelizmente, cada um recebia uma vida ao nascer, e era muito difícil trocá-la. A vida que acontecia para Ozobi estava na Cidade Baixa, nas ruas que um dia foi Nova York. Ele ouvia falar daquela que foi a cidade do mundo, mais agitada que Pequim, São Paulo, Londres, a cidade que fora construída por Hans Krupp. Contudo, a melhor cidade do mundo só era melhor porque havia quem pagasse por isso. Delta City podia brilhar com seus arranha-céus, sua prosperidade, suas festas e suas corporações. Mas a Cidade Baixa ficava sobre esse brilho, eternamente no escuro, sustentando a vida dos cidadãos de bem. E era assim, com trabalho incessante, com cobaias para experimentos e escravos corporativos, como combustível humano para a máquina que fazia funcionar a sociedade. Não havia minas, não havia amigos. Mas haviam outros jeitos de esmagar o indivíduo ou tipos de escória. Ozobi descobriu que no espaço ou na terra, ele era escória, e a vida de escória era o que acontecia com ele no planeta. A noite passada tinha sido lucrativa. Como a escória que era, Ozobi havia batido em dois garotos da classe média que estavam fazendo turismo na Cidade Baixa, longe de seus guarda-costas e carros blindados, e os roubado. O dinheiro havia sido suficiente para a entrada em uma boate cheia de criminosos, para um punhado de pílulas e uma hora na companhia de uma imigrante que não falava uma palavra em seu idioma. Ele precisava escolher entre alugar por uma noite um quarto que dividiria com mais 10 outros imundos ou comprar uma garrafa e dormir num beco. Como sempre, escolheu o álcool e o beco. Mas a vida, que parecia de fato ter sido implacável com Ozobi, lhe reservara uma surpresa, como um presente que ele não sabia exatamente como denominar. Naquela noite, ao se dirigir ao velho beco no complexo A58, ouviu ao fundo uma bela canção que, como água, parecia entrar por entre as fendas da espessa armadura que envolvia o seu coração.
uma sensação maravilhosa que há muito tempo ele não sentia. Um sentimento que até mesmo o nome ele havia esquecido. Ozob parou por um momento, ali mesmo, atônito, em pé na calçada fria e úmida. Fechou seus olhos e por alguns minutos aquela doce canção parecia conduzir sua alma para um lugar com paletas de cores opostas ao cinza que ele estava acostumado a ver. Primeiro sentiu paz, depois sentiu esperança. E ali, com seus olhos fechados, desejou ser cego se pudesse para sempre sentir e ouvir aquela melodia que como uma garra rasgava o seu coração e feria sua alma.